Salve, rapaziada do nosso canal, Melhor Tricolor, meu nome é Igor André. Pra mais um grande jogo, Botafogo e Fluminense no Engenhão. Jogaço de bola aí pela oitava rodada do Campeonato Brasileiro. O Botafogo tentando buscar vitória para chegar à liderança. E o Fluminense precisa pontuar para se afastar do Z4. Então vamos acompanhar esse grande jogo. Tem bastante gente boa aí, Paulo Henrique Ganso de um lado, Júnior Santos do outro, né? Um baita jogador, tá jogando demais aí. E Luiz Henrique, né, contra o Fluminense. E o Fernando Diniz aí pelo outro lado. Então vamos acompanhar esse grande jogo. Se inscreva no canal, mete o dedo no like. Ajude o nosso canal na Tricolor. Redes sociais passando aí para quem quiser nos acompanhar e nos seguir. Então, bora ver o que vai acontecer de melhor nesse react entre Botafogo e Fluminense. Que jogão, hein? Bora pro vídeo. Chegou o verão, eu vou bagunçar tudo. De Nike no pé, Big Croc no... Defesa do Fábio, hein? Defesa do Fábio. Júnior Santos. É louco, mano. Senhor do gol. Você é louco. O craque do futebol brasileiro mesmo. Foi muito mal, né? Vovô do gol, você é louco. Fábio, é, Fábio fecha. Aí, ó, sozinho o Júnior Santos, hein? Pra fazer. Olha o gol que ele perdeu, mano. Oh, o Júnior Santos era pra estar com 50 gols na carreira. Só acontece isso com o Botafogo, hein? Ó. Botafogo. Rapaz, mano. Ô time zincado. Pô, tá jogando bola o Botafogo, hein, mano? Fala, o time é bom. O gol do Fluminense! Nossa senhora! Tô falando que o Botafogo é zincado, bola na trave, mano. Na primeira chegada do Fluminense. Marcelo, tá bom, hein, mano? Jogaço, hein? Que bola! Putz! Que defesa do Fábio, mais um! Tava impedido o Luiz Henrique. Não, tava no o Tiquinho Soares, pra você quer ver. Tá mais um Valerinho, ele tava impedido. Chiquinho. Aquele jogo do Daniel Soares, ele tem uma cabeça, cruzamento. Putz! Caramba, mano! Só dá Botafogo! De primeiro tempo, Botafogo 0, Fluminense 0, jogão. Só deu o Botafogo, era pra ter feito o gol, né? Abrindo o placar. Mas bora pro segundo tempo aí. Vamos ver o que vai rolar. Valeu? Bora! Bola do Júnior Santos! Olha o gol do Botafogo! Nossa senhora! Quase! Luiz Henrique vem trazendo o problema. Golaço! Puta, que defesa do Fábio, mano! Parando. Ô, mano, fogão! Rapaz! 1-0 Botafogo! Aí, ó. Quem é esse negão aí? É o Equatoriano aí que o Botafogo contratou. Caramba! Subiu lá no último andar. Gol do Botafogo. Botafogo brigou com o título nesse final, hein, mano? Golaço, hein? Merecido. Merecido. Mas é porque eu não vejo o Botafogo assim, ó, protagonista, assim, ó. Botafogo, hã? Isso é ativo. Junior Santos, pra matar o jogo, hein? Putz! Chutou lá na lua. Já era pensadinho, há muito tempo no campeonato. Ele perde muito gol, mano. Ele cria muita jogada, hein? Perde muito gol. Que bola, hein, mano? Ele foi esperto, inteligente. Acabou, hein? Deu fogão, 1-0. Bora pra análise, líder, fogão. Salve galera do nosso canal Irmandade Tricolor, fim de jogo no Engenhão. Botafogo 1, Fluminense 0, resultado justo, né galera? Botafogo dominou aí o Fluminense do começo ao fim. No primeiro tempo já tinha criado muito mais oportunidade. Teve bola na trave, né, com o Júnior Santos ali numa chapada, numa finalização. Teve também a oportunidade com o Luiz Henrique, né, defesa do Fábio ali, numa tabelinha. Uma baita jogada ali do ataque do Botafogo. E a única oportunidade do Fluminense foi a cabeçada do Marquinhos na trave. Mas é certo que o time do Botafogo é um time muito agudo, né? Muito vertical. E é um time que joga com muita velocidade pelas pontas, como era no ano passado, né? Mas esse ano, para mim, o time tem mais qualidade, né? Tem mais qualidade, tem o Luiz Henrique,
Tem o próprio Tchê que tá se firmando mais como titular do que no ano passado, né? O cara dinâmico e que tem um bom passe. Mas foi um primeiro tempo já que o Botafogo dominou o Fluminense. Poderia ter aberto uma boa, pelo menos 1-0, né? Diante do Fluminense. Perdeu muitos gols, né? É uma característica do Júnior Santos, que é um cara que cria muito, mas também perde muitos gols, vem perdendo muitos gols. Mas o Botafogo amassou o Fluminense, né? Mais uma partida horrível do Fluminense, do Fernando Diniz, que tem que reconstruir esse time pro segundo semestre, porque o primeiro foi muito ruim, questão de qualidade de futebol, né? O Fluminense vem jogando muito mal, né? E assim, é o que a gente fala do time do Fluminense, né? Muito jogador veterano com uma temporada longa, né? Tem tudo isso também, lógico, tem bons valores aí, os jovens, né? O Alexander, o próprio John Kennedy, mas é certo que o Fluminense tem que se reconstruir e repensar sua maneira de jogar, principalmente do meio para frente, porque do meio para trás não vai mudar. O Fernando Diniz gosta dessa saidinha, sempre correndo risco e dando bola para o adversário. E o Botafogo, como eu falei, no primeiro tempo foi melhor e mereceu abrir pelo menos o placar. No segundo tempo, mesma coisa, o Botafogo imprimiu um ritmo ali muito alucinante, né? Principalmente pelas beiradas de campo, com o Luiz Henrique e também com o Júnior Santos. Para mim, o Luiz Henrique foi o melhor do jogo, né? Para mim, o melhor da partida. Fez um bom jogo, né? O Luiz Henrique hoje é um cara que tem um bom drible, que finaliza muito bem também e que estava devendo um pouco do futebol que a torcida do Botafogo esperava dele. Mas enfim, o Botafogo continuou criando mais do que o Fluminense. O Fluminense com muita dificuldade, com aquela saidinha de bola atrás e pouca criação na frente, né? Um time aí muito espaçado e com pouca mobilidade, né? Que é difícil a gente ver o Fluminense jogando dessa forma, né? Um time que geralmente é muito versátil, tem muita troca de posição, e hoje a gente não viu isso. E aí o Botafogo saiu na frente, né? O cruzamento ali, e o Bassos, né? O zagueirão Bassos aí, equatoriano, subiu lá em cima para fazer 1-0 para o Botafogo. E aí o Botafogo foi cozinhando o jogo, rodando a bola de um lado para o outro, ainda no finalzinho teve uma oportunidade com o Júnior Santos, né? Que recebeu uma boa bola ali do Tchê no contra-ataque, e o Júnior Santos acabou finalizando sobre o gol do Fábio, tirou muito por pouco, o Botafogo faz o 2-0 e mata a partida, mas acabou vencendo por 1-0 e com méritos, né, galera? O Botafogo hoje foi melhor do que o Fluminense e mereceu a vitória. Para mim, os melhores em campo teve também o Damian, né, que é bom zagueiro, né, o Bastos também fez uma boa partida, jogadores aí pouco conhecidos e que vem jogando bem. E também, para mim, gostei muito do Luiz Henrique hoje na partida, né? O Luiz Henrique hoje é um jogador mais participativo, fazendo mais jogadas individuais, as jogadas dele e os dribles também encaixando. Então, para mim, esses foram os destaques pelo lado do Botafogo. O Tchê também fez um bom jogo, o Júnior Santos jogou bem também, mas é um cara que precisa ter mais simplicidade na hora de finalizar, né? A última finalização dele, ele quis tirar muito, né? Quis fazer um gol ali, tirando demais o Fábio. Então precisa simplificar as finalizações, mas também fez um bom jogo. Então, o Marlon Freitas também. E o Botafogo vence, líder no campeonato, né? 16 pontos aí, vitória importantíssima. Já o Fluminense tá ali, próximo do Z4. Tem que abrir o olho o time do Fernando Diniz. Então é isso, galera. Se inscreva no canal, mete o dedo no like, ajude o nosso canal a mandar de tricolor. E esse foi o react de Botafogo 1. Fluminense 0, Fogão líder do campeonato. Valeu, tamo junto, é nóis. Valeu, pessoal. E coloque aí nos comentários o que vocês acharam do jogo.